thank oh. you Seu programa de artesanato criando ideias. E hoje, gente, continuamos naquela linha de cozinha, tá? Então, olha, nós já fizemos o um cobre torrada, nós já fizemos o peso de porta, nós já fizemos o porta-toalha de papel e hoje eu trouxe um puxa-saco, tá? Esse puxa-saco, gente, ele é um pouquinho diferente do tradicional, né? Eu já tenho lá, se vocês entrarem no YouTube, vocês vão encontrar outros puxa-sacos. Eu tenho de pinguim. Tem um de coruja, tem um de galinha, tem o um modelo fácil dele, um modelo simples, tem um modelo dele com o um aplique, tá? Então já tem vários modelos de puxa-saco. E trouxe mais esse modelinho aqui, que esse modelinho a gente já vê ele é aí no mercado, né? Ele é assim, ó. Aqui tem a aba, eu coloquei um tic-tac, você coloca os sacos por aqui e tira por baixo. Tá, esse daqui é um puxa-saco bem grande, mas nesse modelo que eu vou ensinar para vocês, vocês vão poder fazer ele menor, ok? Aí, gente, tem é, N formas de fazer que eu vou estar tá explicando no decorrer. Se você não encontrar esse aramado aqui, esse aramado eu sempre compro quando eu vou em feira. Esse daqui é do Biratã, é, é, é marido e mulher. Eles são muito gente boa e eles têm diversos tamanhos de aramado, diversas formas, né? E na última feira de São Paulo que eu fui, eu conversei com ela, falei: "Olha, ah, eu quero fazer um puxa-saco assim assim assado, e eu queria um aramado para para o meu puxa-saco". Ela falou assim: "Ah, eu já tenho um". Aí ela me apresentou esse daqui e eu acabei comprando, tá? Então, ó, gente, quem não conseguir comprar então um aramado, vai ser diferente, vai ser difícil, vai ser caro porque ele não é barato, né? Eu vou ensinar e vou pôr isso daqui, ó, tá? Então vai ter as duas opções, ou pendura por aqui, ou coloca o aramado, que o aramado eu acho que deixa ele muito mais bonito, né? Agora, se for para colocar aqui também atrás, também vai ficar bem bacana, ok? Então, gente, ó, esse bordado aqui é da Graziane Rec. A Graziane Rec e a Kátia Azevedo fizeram um pacote, né, de, de bordados para cozinha para acompanhar esse meu tema de cozinha, tá? Então, a Graziane Rec, ela tem um site que se chama Bordado Fácil. Tá? e ela fez o pacote. Então, dela tem vaquinha, tem coruja. A coruja tá segurando uma colher e uma faca, coisa mais linda. Só que não deu tempo de eu bordar, porque eu conversei com elas ontem é para elas me enviarem as matrizes, né? Então, foi aquela correria. Até essa matriz aqui, ó, eu fiz a pequena, mas ela tem ela maior, tá? Que eu acho que ficaria muito melhor a maior, mas como eu já tava fazendo na correria, acabou ficando ela mesmo. Tá? Então conversa com ela. Ela tem de vaca de galinha, tem a coruja e tem outros modelos de galinha. A Kátia Azevedo, vocês vão encontrar ela também no Facebook. Quem não conseguir encontrar a Kátia me fala que eu mando o link do Face, tá? É Kátia com TH. T -H -I, né? Kátia Azevedo, com 2D. Mas entrem no meu Facebook e busca lá em amigos que vocês vão encontrar ela, tá? Ela também fez coruja, galinha. Vaca, então é um pacote completo que você vai poder fazer tudo isso que nós estamos fazendo da cozinha Você que tiver a bordadeira, você vai poder acrescentar é, esses bordados, tá? Então ficou bem bacana é, Então hoje, gente, é um puxa-saco Eu tô pensando na tampa do fogão, né? A tampa de cima ali de vidro, eu tô pensando na tampa do forno Então nós vamos utilizar bastante bordado das meninas, ok? Ah, eu não tenho a bordadeira, então a gente vai fazer caseado, gente Caseado Pega um desenho aí na internet, tira o risco no, no termocolante e caseia, OK? Também vai ficar bem bacana. Então vamos lá, gente. Esse puxa-saco, ele é assim, ele vai ser todo em medidas, não tem molde, tá? Então não adianta mandar é, mensagem para nós ou para a TV Paraná pedindo molde, ele vai ser medidas. A Sabrina vai colocar as medidas, né, Bela? Tá? Então vou passar para vocês as medidas já. Bom, gente, na aula passada, na primeira aula, nós fizemos é, a, a torradeira, né? E a TV disponibilizou novamente esse molde, esse daqui é o meu desenho, tá? Que eu já tenho guardado aqui há muito tempo. Só que tem um molde lá da TV, tá? Então, esse puxa-saco que eu vou fazer, esse aqui não tem bordado, tá? Esse daqui eu vou fazer porque vai ser para minha cozinha e o tema da minha cozinha é essa galinha. Quem tiver um tema aí, vai poder adaptar nessa forma que eu vou fazer esse daqui, que vai ficar bem bacana. Até vou dar algumas dicas pra vocês aí, ok? Então, o, esse desenho vai estar tá na TV e as medidas. Até vou mostrar um pra vocês aqui, ó. Esse daqui é um bordado da Kátia Azevedo. Olha que gente, que espetáculo essa galinha. É da Kátia Azevedo, tá? Ela me enviou ontem. E ontem à noite aqui, tava. Esfriou demais ontem, né? E eu ia bordar todos os desenhos da Kátia e todos os desenhos da Grazi, mas não deu, gente. Tava muito frio e eu ainda saí daqui 11 horas da noite. Então, eu ia ficar até 2, três horas bordando essas, essas coisas aqui. Porque foi assim, gente. Então, como que eu fiz? Eu cortei um tecido, né? Uma manta e uma entretela para poder quiltar aqui na jack. Tá, porque na dieta a gente não pode deixar o tecido e a manta, porque a manta pega nos dentinhos, por mais que a gente deixe no zero aqui alguma coisa, mas ela pega nos dentinhos, então é onde faz com que a linha rebente, tá? Então eu coloco um TNT, uma entretela por baixo e quiltei toda a, é, o topo, né? Então esse daqui a medida dele é de 75 por 50, tá? Então é 75 por 50 tecido, manta, entretela, até entretela eu não tinha, eu emendei, ó, não tem problema, e forro, tá? Então, o bordado da Cátia, Cátia, obrigada, um beijo, viu, meu amor? Kátia sempre está pronta para atender a gente. Pena que eu tava muito corrida e a gente acabou é, deixando um pouco de lado os bordados, né? Um beijo, Cátia, obrigado por nossa parceria. Um beijo, Graziane que também a Grazi, a Grazi foi pra feira de Floripa, né? A Grazi é um amor de pessoa, ela é uma delicadeza, você pode reparar que os bordados dela são tudo muito delicado, por quê? Porque representa ela, ela é muito delicada. Você quer aparecer? Você quer vir costurar? Você quer? Você quer me dar um tempo? O que que você quer? Biscoito? Hein? Quem quer brincar. Então vamos lá, gente. Ainda estamos no primeiro bloco, né? Mas eu vou mostrar para vocês aqui as medidas, tá? Então, ó, quiltada. a ah, Estela, mas eu não tenho a jeca, eu não consigo quiltar a minha máquina, não sei o que. Então, faço uma C, ok? E olha, ontem, ontem à noite, eu quiltei três panos desse, né? Que é de 75 por 50. Quiltei três, foi ó, e depois fui preparar para bordar. Esse daqui eu não bordei porque eu vou fazer da minha galinha, fazer um, um puxa-saco para minha cozinha. Então, ó. 75 por 50 tecido, manta, entreterla e forro, tá? Esse daqui é o corpo do puxa-saco. Aí, nós vamos ter aqui, ó, a aba. A aba ela é de 20 por 20, ok? A aba de 20 por 20, certo? Aí, uma, um lado das abas, você vai fazer assim, ó. Não vai ter molde também, gente. Cortou o quadradinho aí, ó, de 20. Você dobra no meio. Aí você vem aqui, ó. Você pode pegar um, alguma peça, um, um prato, um pires, riscar aqui o redondo e cortar, tá? Eu já vou direto. Eu pego minha tesoura aqui e arredondo. Eu tiro essa quina aqui, ó. Ok? Que ela fica assim, ó. Ela foi dobrada. E eu tirei a quina daqui, ó. Certo? Daí a gente já vai ter a, a aba. Para essa aba, gente, vocês vão poder fazer brincadeiras aqui, que eu também vou explicar depois para vocês, certo? Então, o corpo, a aba, um viés de 4,5, que esse viés nós vamos fazer o acabamento em cima, e aquela tirinha para poder pendurar, tá? Então, 4,5 pela largura do tecido, que é 1,50, certo? Renda, quem quiser, tiver rendinha aí, quem tiver cianinha, porque no puxa-saco fica bacana, esse tipo de, de, de coisa, né? Rendinha, passa-fita, você pode brincar aí com as suas coisas, certo? E tá aqui, gente. Por enquanto é só isso. Agora eu vou para um breve intervalo, vou dar uma geralzinha aqui pra gente voltar já botando fogo aqui na máquina na Jack. Já voltamos até já. Ter uma casa em harmonia e conforto para receber amigos e quem nos faz bem. Israel Móveis, onde modernidade, sofisticação, design, conforto e classe fazem parte deste cenário e você é o artista principal. Móveis planejados, sofás sob medida e peças de decoração. Pagamentos em até 10 vezes nos cartões Visa e Master. Israel Móveis, classe e harmonia com muita personalidade. Avenida Arapongas, 1295. Fone 3252 17 trinta e três Ponto da costura: tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas, máquinas de costura e bordado, tintas, pincéis, madeiras, isopor pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550, fone 3055 2035, 3055 2036. Voltamos! Bom, gente, então aqui, ó, vamos começar, como diz meu amigo aqui, pelo começo. <laughs> vamos lá, ó. É, a, a parte que foi preparada do quilte ou c um se não quiser pôr quilte e matelacê, também não precisa. Só que é assim, o tecido vai ficar muito solto, né? Então, eu indico que faça um c mas tudo bem. Não quer fazer? Segura uma costura na beiradinha o tecido aí, que também vai dar certo. Mas não vai ficar bonito, né? Como um quilte. Ó. Então eu coloco frente com frente, jamais esquecerei, né? Vou colocar meu forro e vou costurar na parte de baixo, só a parte de baixo, tá? No comprimento do 80, OK? Então, olha, ele tem 50 por 80. Então aqui, ó, como a gente não tem bordado, eu vou costurar na parte de baixo. Ah, outra coisa, gente, lembrando vocês, quem for fazer um bordado, você vai fazer assim, ó. Pra poder alinhar o seu bordado, né? Ou caseado, você vai dobrar, vai achar o meio, achei o meio. Aí eu venho com um giz e marco esse meio, tá? Porque o bordado vai ter que ficar nesse meio. E de, de baixo pra cima, eu vou marcar 8 centímetros. Então, eu marco 8, 8, 8, e passo uma, uma reta, tá? Então, o um meio aqui e 8 centímetros. Aí eu sei que o bordado vai ter que ficar aqui, ó, ok? Então, oito e o meio, certo? Aí vai ficar legal o bordado aqui. Como esse não vai ter, nós vamos colocar depois o desenho, né? O, a galinha para depois. Aí vou passar uma costura, pé de máquina, só na parte de baixo, no comprimento do 80. Vamos lá. <music> Certo, então eu fiz isso daqui agora, gente, eu vou dobrar ele no comprimento dos 50. Ó, mas eu dobro assim ó, juntando aqui, ó, o forro com o forro, certo? Já vou colocar até um alfinete, para que não ande. E vou passar ó, essa costura aqui, ó, no, no tecido com a manta e no forro, fechando todo mundo de cima embaixo, tá? Então, observem aqui, ó, nós costuramos primeiro a parte de baixo. Aí, eu dobrei agora ao meio e vou passar uma costura aqui. Vamos lá. Inicio com o nó, finalizo com o nó. Música Então, gente, agora que eu terminei essa costura na lateral, como que eu faço pra achar? Porque eu vou dobrar o meio, tá? Então, ó, tem a costura aqui, aqui eu venho e dou um pique. Agora, eu pego essa costura e junto com esse pique, ó, a costura ela fica no meio, tá? Agora ela vai ficar no meio da peça, na parte de trás. Nós vamos dobrar aqui, ó, o comprimento. Vocês podem ver que virou. Um comprimento grande aqui, ó, junto com o forro. Certo? Agora eu vou puxar o forro para dentro. E nós vamos alinhando ele até chegar lá em cima, né? Aí chegou aqui em cima, o que, que eu faço? Eu vou segurar ele num alfinetinho, só para ele não descer de novo, né? Porque eu vou costurar ali embaixo. Ok? Agora, gente, ó, verifica se realmente está alinhado, né? Porque nós mexemos na peça. Aqui embaixo, ó, você vai lá no ferro e passa para esse forro ficar certinho, tá? Aí aqui embaixo eu vou marcar 11 centímetros e 11 centímetros, ok? Vamos lá. Ó, então eu venho aqui da ponta para cá, 11 centímetros, da ponta para cá, 11 centímetros, e vou passar uma costura pé de máquina prendendo aqui ó então eu venho daqui aqui ó inicio com o nó finalizo com o nó depois venho inicio o nó e finalizo com o nó tá então vamos lá certo gente ó então nós fizemos a costurinha de 11 e 11 tá para cada lado e já deixamos a abertura do puxa saco certo agora gente nós vamos fazer uma prega então eu tenho já o meu meio aqui. Agora eu preciso encontrar esse meio aqui, ó, bem certinho, viu, gente? Senão depois a peça fica torta. É, ó, tá certinho aqui. Então agora eu junto. Eu continuo deixando ele aqui, ó. Bem certinho e vou dar um pique de um lado e o pique do outro, porque eu vou fazer uma preguinha. Tá? Desse pique aqui, ó, nós vamos medir seis centímetros. Então, é, ó, do pique pra lá, três, do pique pra cá, três, ó. Três e três, tá? Da onde eu cortei, o marco três pra cá, três pra lá. A mesma coisa do outro lado, ó. Aonde tá meu pique, eu vou juntar os dois riscos. Pra, pra que você acompanhe certinho, ó, se ele tá juntinho, você alfineta. Ó, três com três, certo? E aqui, gente, eu vou dar uma, uma, uma entradinha, uma costuradinha, certo? Eu não preciso é, costurar e fechar ele aqui. Eu vou costurar aqui mais ou menos uns cinco centímetros. É só uma entradinha, porque isso daqui, gente, não é não é roupa, né? É um puxa-saco. Eu só quero que ele dê uma prega, ó. Venho reto mesmo, tá? Ó, pronto. E do outro lado a mesma coisa, ó. Vem aqui no meu, na minha marcação de três, coloco um alfinete para ver se tá pegando certinho o outro lado. Pegou. Aí, vou passar essa mesma costurinha, igual, inicio com o um nó, finalizo com o um nó. Ó, a prega foi feita e agora nós vamos fazer a caixinha de leite. A caixinha de leite, gente, eu vou fazer ela com 6 centímetros, tá? Ó, eu venho aqui, marco seis, da costura pra cima, eu marco seis. Eu tenho uma régua, gente, vou mostrar a régua da Cata, da minha amiga, que também compra em feira, tá? Toda feira que você for, é, tenta buscar essas novidades. Por isso que eu sempre falo, gente... Para quem mexe com artesanato, o ideal é fazer feira, tá? Faça feira, junta um dinheirinho para você dispor disso, porque é um aprendizado para você, ok? São coisas novas, são peças novas, são materiais novos, então você aprende muito. Então, ó, aqui eu vim e marquei na, na régua, né? Quem não tiver, marca normalmente aí, ó. Mas olha que beleza que é, gente, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, vai até quinze. Então, eu venho ó, coloco aqui os seis que eu quero ó, seis, e seis, certo? Que novamente, ó, dá costura pra cima e dá ponta pra cá. Seis e seis. Essa é uma forma de fazer. A caixinha de leite, tá? Só tô apresentando pra vocês a régua da cata. Mas é assim, ó, gente. O que, que eu vou fazer? Eu vou juntar essa ponta com a outra ponta que eu iria desenhar. E aqui já daria o reto, ó. Porque daí eu faço desse lado e faço desse lado. Quem não quiser, pode simplesmente dobrar também. Vou explicar pra vocês já. Que é uma forma que eu sempre fiz antes de ter régua, tá? Eu já mostro aqui pra vocês. É, vamos supor, ó, eu não risquei nada aqui, né? Eu quero que ele seja de seis, certo? Então, o que, que eu faço? Ó, eu risco aqui pra marcar esse meu meio. Aí, eu venho com a peça. Apoio ela na mesa. Aí eu sei que esse risco que eu acabei de fazer, ele vai ter que ficar nessa costura. Isso daqui eu sempre fiz antigamente, né? Antes de ter esse material, essas réguas, essa, essa ajuda. Aí eu venho aqui na mesa, ó, e com o meu dedo aqui por dentro, eu tô sentindo que esse risco tá na costura, certo? Aliso a parte de dentro, marco os meus seis centímetros, ó. Marco os seis que eu marquei ali na, nela dobrada. E aqui vai ser os seis centímetros. E passo uma costura. Certo? Aqui eu vou fazer uma costura. Esse é o modo tradicional, antigo, que eu sempre fiz. Vamos pôr um alfinete. Já vamos fazer essa costura. E o outro lado nós fizemos riscando. Ó, vou mostrar pra vocês também. Ó, inicia com o um nó. E finaliza com o um nó, tá? Aqui, gente, essa caixinha de leite, o que, que a gente poderia fazer? Eu poderia cortar ela aqui e fazer um acabamento no viés, mas eu não faço porque eu gosto dessa estrutura que a caixinha de leite vai dar aqui pro nosso puxa-saco. Agora, aqui, ó, nós fizemos a caixinha de leite com a régua, né? Se não tiver a régua, também seis e seis. E seis e seis. Aí, ó, eu faço isso daqui. Ó, já me dá o risco, ó. Tá vendo? Aqui tem a, a volta, ó, que vai ser aqui. Olha que beleza também na, na, na nossa reguinha, certo, gente? Então, nossa caixinha de leite tá pronta. Aí, o que, que você vai fazer? Você vai dobrar aqui vai dar um pontinho. Aqui, ó, na mão mesmo. A mesma coisa aqui, ó. Dobra aqui e dá um pontinho, tá? Então, o nosso puxa-saco aqui, o, o corpo do puxa-saco, ele já tá pronto. Então, o que, que eu vou fazer agora? Eu vou desvirar pro lado direito. Só pra gente olhar se tá tudo OK, né? Agora nós vamos fazer a aba. Ó, que bacana que fica aqui, ó. Né? Que essa nossa preguinha aqui, ó. Eu fiz ela assim porque eu quero que ela fique essa entrada. Porque se você costurar tudo, ela fica presa, ó. E aqui ela fica uma preguinha mesmo, certo? Então, o corpo aqui tá pronto. Agora, nós vamos fazer a nossa aba. Gente, nós temos N, N formas de fazer o, o acabamento da nossa aba, tá? Aquele que eu fiz aqui, ó, eu costurei ele. Primeiro, aqui ó, antes de colocar o forro, eu fiz assim ó. Eu coloquei ele aqui e costurei, tá? Aí depois eu vim com essa parte aqui e tampei. Aí a hora que eu desvirei, ele ficou dessa forma. Então ele ficou embutido, tá? Lembrando, gente, que na curva você tem que fazer umas preguinhas ó, porque senão ele rebita e fica pra cima, certo? Então esse foi feito dessa forma. Esse daqui eu vou fazer diferente, porque eu quero costurar por cima. Se você quiser costurar uma cianinha também, gente, fica uma graça. Gente, eu vou fazer duas abas para vocês verem aí o que, que vocês podem fazer, tá? Cianinha, fica muito bonito quando você coloca a cianinha dessa forma aqui, ó. Vamos lá. Vamos costurar aqui, ó. Ela toda para dentro, tá vendo? Vou costurar ela aqui, ó, no, no tecido que nós já fizemos o molde e na manta. Hum. Ó, gente. Então o que que eu fiz? Costurei. Vou cortar já no molde. Tirar esse excesso de manta, né, ó. Já deixar ela certinha pra poder costurar o forrinho da tampa. Certo, ó. Essa daqui eu fiz dessa forma. Se fosse uma renda, seria feita a mesma coisa. Que foi a que eu fiz ali no puxa-saco que eu fiz a demonstração pra vocês. Esse aqui vai ficar assim. Aí, gente, agora eu coloco aqui, ó. E vou costurar pelo lado da manta. Porque eu vou seguir a costura. Agora eu vou desvirar para vocês verem o efeito que fica essa cianinha. Fica bem bonita. Essa cianinha é a larga, tá? Ó, gente, que graça que fica. Tá vendo? Que bonito. Aí agora rebate uma costura em toda a volta, tá? Agora vamos fazer essa daqui. Essa daqui eu vou fazer assim, ó. Ó, eu coloco manta e o forro. E o tecido no molde por cima. E vou costurar pelo tecido do molde, tá? Corto todo o excesso. Se tiver que picotar, a gente picota. É, mas aqui não precisa. A curva é tão ralinha que nem precisa picotar. Vou desvirar. De preferência, vai lá no ferro dá uma passadinha certo? E esse aqui, gente, eu vou costurar agora ó, então eu venho aqui com a minha cianinha é, renda e vou, eu vou rebater a costura aqui em cima, tá? Então, vai do que você tiver aí na sua casa, do que você quiser fazer. Faz uma diferente da outra, né? Ó, tô deixando um tiquinho pra fora. Certo? Então, a aba desse tá pronta, eu fiz dessa forma, certo? Agora, gente, eu vou dar uma arrumada aqui pra gente é, entrar no desenho da galinha, né? E finalizar o nosso puxa-saco. Enquanto isso, nós vamos pra um breve intervalo. Vamos conhecer os patrocinadores. Até já. Como é bom ter uma casa em harmonia e conforto para receber amigos e quem nos faz bem? Israel Móveis, onde modernidade, sofisticação, design, conforto e classe fazem parte deste cenário e você é o artista principal. Móveis planejados, sofás sob medida e peças de decoração. Pagamentos em até 10 vezes nos cartões Visa e Master. Israel Móveis, classe e harmonia com muita personalidade. Avenida Arapongas, 1295. Fone 3252-17 sete trinta e três Ponto da costura: Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado: Tintas, pincéis, madeiras, isopor pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade. Os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone: 3055-2035. 3055-2036. Gente, então ó, o desenho daquela da galinha que eu mostrei para vocês, eu tirei no acetato porque eu faço muito essa galinha, né? Então aqui ó tem a cabeça, o corpo, o pé, a crista, o gogó e o bico que é o coração, né? Esse bico aqui, o gogó, você pode fazer ele é, com dois tecidos, né? Sem a manta, não coloca a manta para não ficar muito duro, então, né? Faz os dois só no tecido, desvira, ele vai ficar um 3D, tá? Ou você pode fazer caseado, que foi o que eu fiz nessa daqui, ó. Eu tirei ele no termocolante, tá? E a cabeça, gente, eu, eu fiz dessa forma aqui que eu fiz o corpo, ó: manta e tecido e tecido frente com frente. Abri e desvirei, tá? A cabeça já tá pronta. O corpo foi assim, ó: tecido, tecido e manta. Risquei, costurei no risco, tá? Vamos abrir aqui, ó. Aí eu venho aqui, ó, porque essa parte vai ficar presa, né? Eu posso rasgar e desvirar. Pra ficar charmoso, gente, pega aquela linha de, de ponto cruz e passa um pressuponto aqui na volta, ó. Que nem aqui ficaria muito bonito um pressuponto branco. Né? Coloca uma agulha mais larga e vem fazendo um pressponto aqui na volta. Tá? Então, já temos o corpo, a cabeça, um pé eu já desvirei, e o outro eu vou mostrar para vocês que tem dificuldade em desvirar. Isso daqui também é de feira, gente. Isso daqui é o vira-boneca. Você precisa virar um bracinho, você precisa virar uma alcinha. É dessa forma que a gente faz, porque é muito difícil desvirar esse pezinho da galinha. Então, ó, eu coloco o tubo aqui dentro e o ferrinho aqui, ó, dentro do tubo. Certo? Então, ó, a nossa peça aqui agora só falta a crista. Também foi toda costurada na volta. Nós vamos cortar, picotar. Gente, eu vou até dar uma perguntada, mas eu acho que lá no ponto da costura tem esse vira-boneca. Se não tiver, vou pedir pra ele adquirir. Acabei nem perguntando. Pra poder fornecer para vocês esse vira boneca, tá? Ó, e aqui é a mesma coisa, tenta pegar só o tecido principal, puxa o outro tecido e o forro para baixo, a gente picota pra poder desvirar. E tá pronto aqui, ó, a galinha. Aí, gente, vai uma dica pra vocês. Ah, minha cozinha é de abóbora. Então, você pode fazer a abóbora nesse esquema, né? Faz um 3D de abóbora aí, e o talo da abóbora vai pra aba. Né, vai ficar bem bacana. É uma vaca também, pode fazer o desenho de uma vaca. É, se você tem outro tema na cozinha, uma coruja, então usa aí o que for para combinar, ou façam vários modelos também. Você que vende, porque a pessoa que vai comprar, a pessoa quer ver outros modelos, né? Mesmo que a cozinha dela seja de um, ela quer outros modelos. Nada impede dela colocar uma abóbora na cozinha de galinha. Ó, então aqui tá pronto. Certo? Vamos reservar pra gente finalizar o nosso, o nosso... puxa-saco. Agora, eu vou pegar a minha aba, vou achar o meio dela. Eu vou finalizar o corpo. Eu vou pegar aquela minha tirinha de viés e vou tirar 12 centímetros, tá? 12 centímetros. O bom da Jack é que ela tem uma reguinha aqui, ó. 12 centímetros. E vou fazer a nossa tirinha. Que é a tirinha de pendurar. Se quiser fazer uma tirinha e colocar uma argolinha daquelas em acrílico também fica bem bacana. Certo? Ó, a gente já sabe que o puxa-saco está tudo normal. Nós vamos virar ele pro avesso, que eu gosto muito de costurar essa parte assim, ó. No avesso, eu acho que fica mais fácil. Aí ó, eu pego a minha tirinha e aqui, onde tem a costura que ficou na parte de trás, é onde eu vou pregar essa tirinha, tá? Então, eu já venho aqui ó, e já coloco ela certinho, ó, uma do lado da outra da costura. E já vou prender uma costurinha bem na pontinha, só para segurar. Ó, tá? Só pra segurar. Agora, eu vou pegar a minha abra, frente dela. E coloco de frente com o tecido, ó. Frente com frente, jamais esquecerei. E o negócio não dá erro. Coloco o pique dela com a costura. Ó, gente, então, agora eu vou também dar uma seguradinha aqui, ó, uma costurinha bem na ponta, só pra fixar, tá? costurei a aba e agora, gente, que eu vou entrar com o meu viés eu inicio com ele dobrado ó por cima da aba, tá? Então ele tá dobrado. Vou passar ele toda essa volta agora numa costura, pé de máquina. Agora eu vou virar novamente o lado direito para poder dar o acabamento do viés. A nossa peça linda. Certo? Agora aqui, ó, o arremate do viés. Eu dobro ele uma vez e dobro mais uma vez e vou rebater toda essa volta, tá? Arremate do viés. Gente, esse viés tem dois jeitos de fazer. Você poderia ter feito também de dentro e o acabamento para fora. Que nós fizemos acabamento de fora e agora eu tô fazendo acabamento dentro, tá? Porque é um puxa-saco. Se fosse uma peça que ia ficar visível, teria que ser ao contrário, certo, gente? Ó, se você não for colocar aquele gancho ali, ó, vai ser dessa forma. Você vai pôr um tic-tac aqui e. Boa, tá o ganchinho aqui. Agora, se você for pôr aquele gancho, então eu vou ter que rebater uma costura nessa aba. Então eu vou alinhar ela bem aqui pra cima. Certo? E vou rebater agora essa costura aqui, ó. Pra poder colocar o nosso aramado, né? Certo, gente? Então, aqui você acha o meio, vai lá, coloca um tic-tac. Eu vou prender aqui no alfinete pra gente poder fazer o, os acabamentos. Aqui nós vamos colocar o nosso ganchinho, certo? E vamos fazer a montagem da galinha. Eu quero que a cabeça da galinha fique na aba aqui o corpo da galinha venha bem aqui, ó. Que eu quero dar a continuidade, ó. O pezinho, certo? Então é isso que eu quero no meu puxa-saco, certo? Aí você vai ver o que, que você quer no seu. Então, o que, que eu vou fazer? Eu posso vir aqui dando pontos, né? Pra, pra segurar. Eu posso vir com cola, certo, gente? Eu vou fazer na cola de silicone. Que essa cola de silicone, gente, por mais que as pessoas falem, ah, eu prefiro costurar, ela não solta, tá? Você não precisa se preocupar que o cliente vai lavar e vai soltar. Não vai soltar. Quem quiser fazer bordado, também bordar a cabeça da galinha na tampa, né? E fazer essa, essa emenda aqui no corpo, gente, usem a criatividade de vocês, tá? Depois manda a foto pra gente ver o que, que vocês fizeram, certo? Esses programas, e aí? Eu quero que vocês me falem. Estão gostando dos programas direcionados à cozinha? O que, que vocês querem? O que, que vocês precisam aí para cozinha de vocês? Aproveita aí, né? Que nós estamos ainda no tema da cozinha. Depois nós vamos para a sala, para quarto, para banheiro, pra dispensa, para ateliê, pro o carro, bebê. E é assim que vai ser o nosso programa agora. Ó, gente, então, ó. tá tudo colado. Certo? E agora nós vamos erguer para vocês verem aí o nosso puxa-saco. Certo? Aqui vai ter um tic-tac. Aqui a aba. Vou deixar ele bem gordinho. Aí, gente. Esse daqui é o puxa-saco de hoje, tá? Então, por aqui você vai colocar o saco. E aqui você vai tirar a sacolinha, Certo, gente? Então, ó, você pode fazer ele bordado, pode fazer ele aplicado. Aí fica a ideia pra vocês aí, Ok? Então, a ideia de hoje foi esse puxar saco Se você quiser fazer aqui dentro ele com uma prega maior, Pra aparecer só a aba, também fica bem bacana, tá? Você pode fazer assim, ó. Essa prega, ela ser maior. Aqui, ó. Em vez da marcação de seis, você pode fazer ela aí com. Com 10, né? Eu acho que aqui daria 10. Porque daí ela vai ficar assim, ó. Tem gente que vai gostar mais dele se ele ficar dessa forma aqui, certo? Eu já não. Eu já prefiro ele aberto aqui, ó. Ok? Então a ideia de hoje foi esse um puxa-saco aí para cozinha de vocês. Gostei muito. Minha cozinha vai ficar muito agradecida. Para quem não tiver o araminho, tem aqui o pendurador, né? Para quem não for por araminho, não faça essa costura aqui, ó, deixa a aba rentezinha e vai dar tudo certo aí, tá? Então espero que vocês tenham gostado do programa de hoje. Semana que vem uma nova ideia aí para sua cozinha. Mandem é, mensagens lá no Facebook da TV Paraná ou no meu Facebook mandando ideias aí do que você gostaria é, de peça de um produto aí para sua cozinha ou até de um cliente, ok? Então um beijo, um abraço, a gente se vê toda quarta-feira aqui na TV Paraná. 再见。Ciao, ciao.